rock bottle on the track, boy. Qual o nome desse bairro? Santa Rosa. Santa Rosa. Tá subindo os laminados. O laminadão ficou bonitão, hein? Dá pra ver até a cor da linha dele. Olha o outro aqui, ó, travado. Só subindo as naves. Outro. Olha o laminado Baruel. Só laminado hoje, hein? Esse dourado cortou muito, mano. Vai jogar no cara que aparou, ó. Pegou. Ó o dourado. Levou, ó. Confusão. Cortou um, levou. Só laminado brilhando, hein? Nossa, foi mais um. Paralelo não. Olha. Tá longe, mano. Vento de 18 km. Relo tá saindo muito rápido. Esse cara vai deixar levar. Olha o roxo jogando. Olha esse aqui, ó. Vai tacar na mão, ó. Laminado vermelho. E o outro tá carretilhando. Vamos ver se eu consigo pôr todo mundo. Vai sair relo aí, ó. Tacou na mão, ó. Nossa senhora. Entrou na mão do cara, ó. Foi igual, do jeito que entrou, foi, ó. Entrou na mão desse aqui, ó. Vamos ver se consigo pôr todo mundo. O Zé tá muito longe, mano. O cara tá trazendo, hein. Porque os caras estremam nesse laminado, balão. E... Só laminadão aqui, ó, em Ferraz, ó. É família vigarista. Olha aí, aí você tá confundindo as ideias, mano. Aí troquei ideia com a cabeça lá dos caras. Tô louco. Então, tá rabiola branca. 50 metros? Tá muito louco. Vou passar assim mesmo, depois eu passo. Tem paz, tá suave. Que lado aí, ó. E aí, filho, eu tô aqui no Santa Rosa, vai tacar da falagem aí alguma coisa? Vai, caralho. Ó, o pipa é dos gêmeos. Onde é? Lá da Vila Olímpica. Ó, o cara vai jogar, hein. Vai pegar, ó. Tá pensa pro lado certinho, ó. Tá relão. Tá pra lá, pi. Tá pra lá mesmo. Vai jogar agora. Volta, volta pra lá. Pega não. Estourou? Olha, ó o passadão. Estourou ainda que tem um nó de fábrica lá na frente. Vai pegar, ó. Estourou. Estourou? Caramba. Muita força, caralho. Muita força. Estourou. Lotado, ó. Foi. E atrás minha outra lata de linha lá.
Ah, para, caralho. Tá, tá, o cara de lá tá vindo aqui. Ó, ele tá vindo, ó. Não tem o que fazer, não. Cortou. Cortou quem? Cortou ou estourou? Não, mano, cortou, ainda bem, viado. O cara cortou. Olha lá, tá tirando, ó. Solta a linha aí, velho, solta a linha. O que foi? Vai lá pro outro lado. Caramba, foi um relão, hein? Oi, o dele foi também, ó. Foi junto. Quebrou a linha do cara, eu acho, hein? Olha, cheio da linha. Você tá maluco? Os dois, ó. Se eu descarregar, você quebra a mão na minha mão. Só laminadão, ó. Rabioludo. O céu tá ficando bonito, hein? Olha o campo aqui onde nós tá. Tô louco. Tem uns caras ali. Tem outros aqui. Não, tá pra lá, mano. Tá nave, hein? Olha a pressão do pipa da Alemão. E é, Alemão? Tá difícil? Tá difícil? Já bateu dois gols, não tem o que fazer. Fica parado. Olha. Não fica o pipa, não. E é de quanto? 60 esse pipa aí? 55, a pressão tá travado. Cadê? Vou ver se eu acho ele. Olha o destaque desse laminado. Tá subindo muito laminado. Festival do laminado. Tá bonito, hein? Tá passando cerol. Pipa tá. Pegou o vento ainda. Olha como tá o céu. O vermelho, esse aqui é do G. Tá muito louco, ó. Rabioludo, hein? Quando o senhor desvicar, você estica pro seu pouco mais pro lado dele. Ele é um azul. Ô, Ney! Deixa ele correr, não, Lemuca. Desce agora. Verde lá em cima. Faz um Nike na cara dele. Olha o azul aí, grande. A rabiola. Faz um Nike, Lemuca. Cadê o dele? Olha o dele lá, laminado. Já foi, faz o Nike, Lemuca, caralho. Tem já foi, já, pô. Calma. Faz o Nike, não tá nada. Ele largou, filha da puta. Tá ali, ó. Tá faz longe. Faz o Nike pra cá, Lemuca, pra cá, ó. Tô tentando virar o meu, pô. Tá na linha, será? Mas tenta sair do réu, Lemuca. Não, tem cara, não vira, ó. Estica um pouco, então, caralho. Pode ser alguma coisa, não. Não virou. Aí, ó, subiu já, estica, Lemu. Vai que vai. Aí, ó, subiu. Pegou não. É doido, não desce mais não, desce mais não. Tem um verde. Cadê? Tá virando, vai pegar o laranja, o laminado laranja. Pegou. Cabelo, eu acho. Tira o seu. Vem pra cá, Dê. Vem pra cá, Dê, aqui é abertão, Dê. Olha o amarelo vindo aqui, ó, de lado. Olha o verde, mano. O amarelo tá do seu lado esquerdo, Dê. Agora esse verde tá bonitão, hein? Vai endireitando pra subir. Vai endireitando, vai pegar, hein? Eita pancada, ó. Porra, explosão. Foi? Caramba. Cortou. Porra, sai daqui, Dê, caralho. Esse peixinho tô louco. Olha um laminado descendo. Eita, laminado. Azul. Cortou. Esse laminado tá bem apagado no céu. O amarelo? É. Outro laminado. Só laminado, hein? Porra, mano. Tá aí, longe, hein? Caralho, mano, que bagulho de louco. Pegou não, cortou não. É da hora, cortaram. Foi trica de algum lugar. Acho que cortou a viola. Sei lá quem cortou. Tem um lá embaixo, lá, ó. Eita, olha, mano. O maluco não tá vindo ali porque é doidão mesmo, ó. Caraca. Fala aqui pra mim, doido, por favor. Nossa, o cara, mano, tá longe, mano. Tô tentando pegar o relógio, como tá longe. Não, olha o cara jogando, ó. Cuidado, olha o cara em você, ó. Jogou. Ó, tá
tá pra lá ainda, cara. Tá pra... Cadê? Não foi não? Tá bom. Pra lá ainda. Dois laminados, ó. Eu acho que foi ele que pegou. Vai cortar, hein? Pegou bom, hein, Gil? Tá na linha, será? Ah, tá fugindo da lata do cara. Cortou! Cortou! Caralho! Lódio! Você é louco! Quem vai querer esse na linha? Cortou. Olha aqui, ó. Cortou! É, tio, você que cortou aquele ali? Aí sim, hein? Com na linha? Com na linha. Você cortou o laranja? Da raviola laranja? E aqui não para, ó, só laminado, hein? Laminado verde. Tô louco, ó. Só top. Só que os caras tá tirando um relo isolado. Tio Rifa. Tio Rifa? Chegar o pipa e cortar minha rabiola, safado. Agora tá tudo bem, eu cortei a parede o pipa, mas cortar minha rabiola. Tá cortando é tudo. Tem dois e uma rabiola, tá bom. Tá bom. Não, nem a câmera pega. Ó, o vermelho. Eita, bagaceira. Pegou não. O laminado aí, amarelo dele. Esse vermelho foguete. Achei esse rosa subindo a milhão. Tomou. Tomou. O rosa tomou. Esse aqui tomou. Esse aqui tomou e esse cortou. Ele virou nos dois, né? Virou nos dois. Tá chegando, hein? Não. Tem uma bala aqui, ó. Olha o outro subindo. Cortou. O amarelo tá fogo, hein? Não dá nem pra ver o pipa dele, ó. É um laminado. Só os laminados pesados, hein? Isso tá bonito. O laminado cruz, bonito. Opa. Será que tá na linha? Olha a diferença, ó. O pipa lá tá apagado porque a rabela dele tá preta. Nossa, ó, ó. É o muro! Eita, ah, foi longe, hein? Desceu! Lá no cemitério. Passou! Isso foi longe, hein? Lá no cemitério. É doido.